cintura pra cima. Nua da cintura pra baixo. Namoro pra se casar. Mas passou um caçador que não devia passar. Mandou Carlos a brincar. E isso que vejo aqui, ao meu rei eu vou contar. Ao meu rei eu vou contar. E o bom posto eu vou ganhar. Isso que tu viste aqui, ao meu pai tu não vais contar. Que eu te dou léguas de terra que não possas caminhar e ir. A sua... A minha prima carnal para contigo casar. Não. Eu não quero léguas e terras por onde não possa caminhar, nem sua prima carnal para comigo casar. Pois o que vim aqui, ao meu rei eu vou contar. Ao teu pai eu vou contar. E o bom posto eu vou ganhar. Isso que tu viste aqui, ao teu rei tu não vais contar. Que eu te dou meu cavalo. Aliado, como está? Com 300 cascavéis ao redor do peitoral. 100 de ouro, 100 de prata e 100 do mais fino metal. Não, eu não quero seu cavalo arreado como está. Com 300 cascavéis ao redor do peitoral. 100 de ouro, 100 de prata e 100 do mais fino metal. Pois o que vi aqui, ao meu rei eu vou contar. Ao pai dela eu vou contar. E o bom posto eu vou ganhar. Oh, meu rei, meu alto rei, meu grande rei, meu belo rei. Vim aqui para vos contar. Tem vim clara menina com Dom Carlos a brincar. Nua da cintura pra cima. Nua da cintura pra baixo. Namoro pra se casar. Se ela estava como dizes, com Dom Carlos a brincar. Nua da cintura pra cima. Nua da cintura pra baixo. Ela estava nua. Pra enjambrar! Mas eu seria um atrevido se assim fosse começar. Pois bem, aqui vai a verdade. Mandaram ficar lá. E a princesa Clara Menina ainda quis me subornar. Pois é. Que me dá nas terras que ainda vai herdar. E sua prima, carnal. Não, peraí, que foi? Para comigo casar. E o que foi que respondeste depois dela assim falar? Ora, eu disse, isto que vi aqui, ao meu rei eu vou contar. Ao meu rei eu vou contar. E o bom posto eu vou ganhar. Tu fizeste muito mal isso aqui falar. Na frente de todo mundo, pra todo mundo escutar. Devia ter me chamado pra um particular. Ei, meu grande rei, meu belo rei, meu... Ei, eu estava apenas a brincar quando disso vim falar. Não era Clara Menina, nem Dom Carlos de Alencar. Não. Ela estava bem vestida, na igreja, a rezar. Tu terias ganho o posto falando em particular. Mas na frente desse povo, o que merece ganhar é o cepo do carrasco que está a esperar. Thank you.
obrigado a você. Chique, visão canta roto, é chique, o primo rechando é chique, lá viu doze compadre. Olha aqui, você pode falar da frase que você quiser, mas eu sou louca pelo Brasil. Marina, eu também sou louco pelo Brasil, Marina. Não, senhor, você acha a França chique e eu acho o Brasil chique. Amante se quer, receta e tal. Nem toda festa é fúria, nem toda...
Ela não é boa, nem é má. E mesmo que doa, é a peça da minha vida. E pra mim, o caminho era muito mais bonito que qualquer lugar pra onde eu pudesse ir. Valeu, Brasília! Já fomos! Minha mãe queria que eu fosse médica. Meu pai quer que eu siga a carreira do meu avô. Meus pais querem que eu seja feliz. Mas não importa. Nesse momento, nada mais importa. Porque o que acontece aqui, quando estamos ligados uns aos outros, desejando que parte da magia que sentimos chegue até vocês aí, sentados no escuro, nada mais tem importância. Se vamos ser biólogos, atores, doutores, atores, ou simplesmente atores, ninguém aqui sabe de verdade. Mas uma coisa é certa, indevassavelmente certa.